Olá pessoal, eu sou o Martins, eu toco instrumento há mais de 20 anos, né? Eu era muito novo quando eu comecei a aprender a tocar instrumento. E eu criei um método, né, que através de sequências eu ensino, né, no caso dos meus alunos, a tocarem o instrumento de forma muito mais rápida aí do que você ficar sofrendo aí, muitas vezes aprendendo de forma incorreta, né, tirar por cifra e outras coisas aí que o pessoal aí falo que é o correto, mas depois de muito tempo eu vi que não é o correto, né? Até porque você não é o Almir Neto. Deixe de lado, né? Você não é o Almir Neto, você não é o Zeca. Mãos! Você não é o ali quem está interpretando a música, né? Você tem sua identidade própria, então você tem que tocar no seu tom, né? Muitas vezes, por exemplo, Jorge Aragão mesmo, ele gravou o samba do Almir Neto em Fá maior, né? Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal que agindo assim será vital para o seu coração, né? Então essas dicas e muitas outras aí que eu aprendi com o tempo, né? Se você tem interesse em fazer aula de cavaquinho e aprender de forma correta, entre em contato comigo e eu vou estar passando, né? Essas dicas, essas que são muito válidas aí para você começar a tocar aí o cavaquinho. Valeu!